Porque o amor ao dinheiro é raiz de todo tipo de coisas prejudiciais. E alguns, empenhando-se por esse amor, foram desviados da fé e causaram a si mesmos muitos sofrimentos. O materialismo pode nos deixar distraídos e nos fazer parar de cuidar de nosso escudo da fé. O apóstolo Paulo disse: "Ninguém que serve como soldado se envolve nos assuntos comerciais da vida civil, a fim de agradar aquele que o alistou." Os soldados romanos não tinham permissão para se envolver com o comércio. Nós, que somos bons soldados, não esquecemos de qual é o nosso objetivo principal: ganhar a aprovação de nossos comandantes, Jeová e Cristo. Para nós, isso é muito mais valioso do que ganhar qualquer coisa que o mundo de Satanás possa oferecer. Nós fazemos questão de ter tempo e energia para servir a Jeová e para cuidar bem não apenas de nosso escudo da fé, mas de todas as outras partes de nossa armadura espiritual. Nós nunca podemos baixar a guarda. Por quê? O apóstolo Paulo avisou que os que estiverem decididos a ficar ricos serão desviados da fé. 1 Timóteo 6, 9 e 10. A expressão desviados indica que, se tentamos conseguir bens materiais que não são necessários, podemos ficar distraídos. Corremos o risco de expor nosso coração a muitos desejos insensatos e prejudiciais. Em vez de deixar que esses desejos entrem em seu coração, tente enxergar o que eles realmente são: armas de Satanás para enfraquecer sua fé.